A ideia era a gente, né, retomar os trabalhos de uma maneira progressiva, né, enfatizando algumas valências que a gente acha importantes, que vão ser definidoras, principalmente para sustentar com mais alta intensidade a sequência de jogos que vem pela frente. Revisitar algumas situações que a gente precisa, de uma maneira pontual, com volume baixo, mas com uma intensidade muito alta, tá sempre estimulando durante a temporada, né? Que já os jogos começam a se tornar mais quarta e sábado ali, né? Meio de semana, final de semana, a gente acaba não tendo tempo para fazer isso acontecer. Então a gente objetivou nesse primeiro dia enfatizar um pouquinho da resistência e também um pouquinho do trabalho de força na caixa de areia. A gente entende a areia como um dos pontos dentro do nosso programa de condicionamento, de força e condicionamento para o atleta de futebol. A gente entende que é um meio extremamente eficiente, né, para várias situações, para o desenvolvimento do sistema energético, para que a gente consiga sobrecarregar alguns movimentos que a gente não consegue no campo, que a gente também não consegue dentro da sala. Então, a areia ela está dentro de um contexto todo, né, dentro de um programa de força e condicionamento que começa lá dentro da sala com as questões individuais, com o desenvolvimento da força de base, com o desenvolvimento da potência. E a areia vem simplesmente como um, né, dos fatores que a gente agrega a esse programa. É bom que a gente fale sobre isso porque durante muito tempo a areia foi de alguma maneira erroneamente marginalizada, né? As pessoas esperam da areia uma coisa que ela nunca vai te dar, né? A comunidade científica vai entender do que eu estou falando, que é o potencial de estimular o ciclo alongamento e encurtamento ali, a reatividade. Isso realmente ela não vai te dar, mas também não é isso que a gente quer. A nossa intenção na areia ela é outra, né? Então é um treino que sempre foi muito eficiente, que a gente viveu durante anos aplicando ele, que ele entra com um volume muito baixo, mas com uma intensidade muito, muito, muito alta. E isso, com pequenas doses ao longo da temporada, ela vai com certeza ajudando os atletas a performarem em alta intensidade lá dentro do campo, entendendo que ela é um dos pontos do nosso programa de força, e aí sim ela entra como um fator realmente muito importante no desenvolvimento do atleta de alto rendimento.